E aí, pessoal, beleza? Bom, eu estou aqui para o primeiro vídeo da Arena da Bomba Russa Grudenta, certo? Vamos começar aqui. Se você quiser ver as outras arenas que eu fiz, é só clicar no card que eu vou deixar aqui em cima. Na descrição do vídeo tem um link para o Discord do canal, se você quiser entrar. E nesse ano de 2021, nós estamos com uma meta de tentar chegar a 100 mil inscritos antes desse ano terminar. Então, se puder se inscrever no canal e ativar o sininho, ajuda demais, beleza? Eu acabei de entrar no jogo e tá aí na nossa cara aí, ó. Temporada da Bomba Russa Grudenta. Tem missão aqui, deixa eu ver. Acabei de entrar. Esfriamento. Disparamento. Olha a menta aí dessa arena. Vamos dar uma olhada. É a primeira vez que eu tô entrando aqui, depois que começou a nova arena. Deixa eu primeiro vir aqui na loja. Hoje nós vamos testar vários decks, certo? Vários decks para ver qual que funciona melhor aí nessa arena. Provavelmente eu vou esquecer alguma planta boa para essa arena, enfim. Cadê? Tá por aqui. Ó, aqui tem cópia dela, ok. Mas e a menta? Onde é que fica? Tô só vendo aqui ver se eu acho. É aqui, né? É aqui, ó. Dispara menta, é uma menta interessante aí, eu nunca uso. Eu usei pouco, na verdade, não tenho. Mas vamos comprar no vídeo de amanhã, certo? Vamos testar ela e comprar no vídeo de amanhã essa menta aí. Vamos lá, vamos clicar na arena. Aí, ó, eu fiquei em oitavo, ganhei 12 mentas. Oxe, apareceu um trem aqui no meio da tela. 12, é 12, 72 cristais, 3 mil moedas. Continuamos na Liga de Jade, certo? E aqui está ela. Temporada doce da Bomba Rosa Grudenta. São 27 dias. O primeiro torneio, 3 minutos. 1425 cristais. Plantas de canhão e de ervilha têm vantagem. E aqui estão os prêmios normais aqui da arena, né? Esse é o primeiro torneio. E tem a carambola aqui, olha que interessante. No segundo torneio, onde tem planta perfurante, olha o feijão a laser aí, ó. Enfim, tá, vamos lá. Nossa, olha o tamanho, mano. Tá grande isso aqui, hein? A imagem tá grandona. Não é pra tá assim, não, era. Sei lá, enfim. Talvez essa menta seja grande. Tá aqui, ó. Temporada doce da Bomba Russa Grudenta, certo? Vamos testar várias plantas aqui nesse vídeo de hoje, certo? Vamos lá então, né? Vamos jogar. Amanhã vamos comprar aquela menta ali de ervilha. A planta principal dessa arena é a Bomba Rosa, que ela é de classe de canhão. Só que a menta não é de classe de canhão, a menta é de classe de ervilha. A primeira vez que eu jogo uma arena, eu joguei as últimas quatro, últimas cinco na verdade, eu acho. Primeira vez que a planta principal não é da mesma classe da menta que está sendo disponibilizada, enfim. Primeira vez que eu vejo, mas talvez já aconteceu isso antes. Ó, temos aqui alguns zumbis bem chatões, hein? Não tem como ver pra lá, não. Ó, temos o palhaço, o bobo da corte. Nossa, esse aqui do. Esse rapper aqui é mó chatão. O All Star também. Esse chuta a planta. Pelo amor, hein? Só tem bicho brabo aqui, ui. Tá, primeiro vamos testar a bomba russa. Vamos testar ela sendo a principal aí. Temos 1425 sóis. Eu vou colocar o girassol porque eu não sei se a gente precisa de sol. Vou colocar isso aqui também. Eu tenho a menta de canhão, vamos usar ela. Vamos usar você. Só existem vantagens, não existem. Não existe uma classe que dá desvantagem, então estamos de boa, né? E mais o que? Deixa eu ver. Tô vendo aqui o zumbi, só para eu ter uma ideia. Nós vamos testar várias plantas, tá, pessoal? Várias plantas, inclusive ervilhas. Nosso querido Bubolixo, eu não vou esquecer dele hoje, não. Eu vou colocar, sei lá. É que eu vou colocar. Eu vou encher de bomba rosa. Então eu vou colocar qualquer coisa aqui. Vou colocar a piroputa. Mas não vou usar ela. Vou usar ela depois. Nesse vídeo ainda, num deck só dela. Porque a classe dela tem vantagem. Ó, vamos ver se só ela aqui de boa resolve alguma coisa. Vamos ver a pontuação. Pera aí, na verdade, fiz errado. Eu gosto de colocar, galera, o girassol no último, na última camada. Tem gente que fala que não é bom, né? É melhor colocar ele na frente, porque
Porque se ele morrer, ainda tem ataque aqui pra tentar matar o zumbi. Mas eu sou acostumado assim, a jogar com ele lá, no, lá atrás, tá ligado? Então, a ideia é essa aí. Vem aqui, vem aqui. Tá, eu vou tirar então o girassol pra ficar com uma camada desse aqui. É que ela ataca em três fileiras, né, mano? Que eu me lembro, a gente fez a missão épica dela. Então acho melhor deixar assim, ó. Eu não lembro muito bem. Mas vamos deixar assim, a gente não tem nenhum adubo. E tem coven. Deixa eu ver se ela ataca em três fileiras. É, ataca em três fileiras, tá bom. Tá pegando lá embaixo, lá em cima. Eu vou usar a menta, cai sol do céu. Mas não cai tanto assim, né? Ih, o Indiana Jones também. Nossa, ó, tem zumbi chato aqui, hein? O jogo apelou, hein? Ainda bem que essa bomba rosa aí trava o zumbi um pouquinho. Na verdade, eu queria um adubo. Pra que minha infinosa haja um pouco. Meu Deus, mano, que isso? Que dificuldade é essa? A vinha tá ali só pra jogar pra trás mesmo, porque causar dano não tá. É um pouquinho, né? Joga pra trás. Segura esses bichos aí atrás. Não tem adubo aqui não, velho. É sério que é uma arena sem adubo? Sem adubo é complicado, hein? Ah, tem um adubo aqui. Cadê a minha infinos? Vai aqui, fiote. Segura, hein? Segura a pressão pra nós aí. É muita pressão. Vamos ver se você aguenta. Infinos. Nossa, atravessou ali, ó. A infinos é bruta, né? A infinos aguenta. Mano, a Boeing 7 aqui, galera. Boeing 7 é útil, hein? Olha o tanto de cova que tem aqui. Olha o tanto de cova, mano. Vamos colocar a Boeing 7 no deck aí futuro aí. Depois a gente vai ver. A gente vai jogando e vai vendo a média de pontos que a planta vai fazer. No caso aqui, a bomba rosa. Tem robôs também, né? Olha aqui. Ih, acabou o adubo ali, ó. Mano, o que tá salvando aqui é a vinha, né? A vinha, jogo e joga o bicho lá pra trás. Realmente, mano, a Boeing 7 aqui é útil demais, tá? Se você tem um Boeing 7, dá um jeito aí de fazer, de usar ela no deck. Que vai ajudar, eu tenho certeza. Já já vou colocar ela no deck aí. Pô, será que dá pra ganhar, mano? O oponente parou de fazer ponto, a gente tá conseguindo fazer uns pontinhos. Tem adubo. Eu vou usar na menta? Vou usar na menta. Eu vou ter que usar agora, né? Vai. Tá quase carregado, mas vou ter que usar agora. Dá pra virar o joguinho aí? Dá pra virar o joguinho. 309. Explode. Ó, vencemos, rapaz. Segura, viramos o jogo. 340 mil pontos. Essa aí foi a média. O cara fez um deck de triple ervilha com o tronco, né? Beleza. Mas pelo que eu vi, a gente precisa produzir sol, né? Acho que o sol só da fase não aguenta. Vamos fazer o seguinte. 340 mil pontos, ok? Eu não sei se isso é muito ou pouco nessa arena. Acabei de jogar, acabei de começar a jogar, né? Vamos fazer o seguinte, então. Deck de Peruputa. Peruputa tá bruta, vocês estão ligados? É violenta. E é de uma classe que tem vantagem, certo? Vamos lá, ó. Eu vou tirar. Tá Peruputa já tá aqui, né? Só que eu tenho que tirar alguma coisa pra colocar a Boeing 7, mano. Pra quebrar essas covas aí. Porque nessas covas tem. Tem adubo. Eu não posso tirar isso aqui, mano. E nem o girassol, velho. Ou será que posso? Posso tirar o girassol? Ou será? Que a minha peruputa tá custando 100, velho. Aí tira esse girassol, sai fora. Sei não, se é uma ideia boa tirar o girassol. Ó. Enche de peruputa. Dá pra fazer duas.
três camadas e a enfinós no meio. Não, errei. Parabéns pra mim, não sei fazer conta. É isso que eu queria fazer, e mais uma aqui embaixo. Vamos nessa. Vai aparecer cova, não vai? Aí, ó, essas covas aí, mano. A Boeing 7 acaba de sair com um pulo. Se bem que essas covas da arena, elas é cova tudo bruta, né? Essas covas é violenta. Boa, grana. Faz pelo puto aqui. Ó, vamos ver se a Boeing 7 ajuda um pouco. Olha lá, ó, já destruiu. Ainda joga os bichos pra trás, né? Tem essa vantagem aí. Adubo, beleza. Ó, tem uma polícia passando ali na rua. Uiu, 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 uiu. Esse é o barulho que a polícia faz. Ó, já fizemos uma pontuação interessante já de início, hein? Ih, mano, aquele rapper ali tem que levar ele pra longe. Sai daqui, rapper. Joga a Boeing 7. Pelo puto tá dando conta. Eu posso explodir os caras lá na frente ainda, só de zoeira. Olha lá, ó, tá vendo cova de adubo ali, ó? Importante demais a Boeing 7. Acho que a gente tá gerando muita grana até. Acho que o girassol realmente não é tão útil, não. Ele ajuda, mas a grana que a fase gera já ajuda também. Eu vou usar a menta, depois vou carregar a menta com adubo ali. Ih, olha quem nasceu aqui na frente. Boa, jogou pra trás. Vamos, menta. Morreu? Usa. Carrega a menta de novo pra gente usar depois. Menta é bruta. Menta não dá. Nossa, o tanto de adubo. Já usa a menta de novo. Olha a pontuação. A pontuação aumentando. Segura. Boeing 7. Joga todo mundo pra trás. Mais um adubo. Eu falei que não tinha adubo direito. Tem um monte. Dá até pra gente colocar mais uma camada de perupulta, se a gente quiser. Estamos com 2.000 moedas. 1 milhão de pontos. Não sei se isso é muito pra essa arena. Acabamos de começar, né? Mas comparado com a primeira lá. Pô, comeram as plantas ali. Como é que eles comeram? Comparado com a primeira lá, né? Goleou, né? Goleou. E nem acabou ainda. Falta 1 minuto ainda. Quase. Perputa lá em cima. Eu tô impressionado com o desempenho da Perputa aqui. A Perputa já é boa, né? Nossa, o tanto de adubo, velho. Que isso? Lá vem devorador. 2 milhões de pontos. Mas a Boeing 7 aqui é importantíssima, hein, galera? Importantíssima. Porque joga o zumbi pra trás também, né? Ajuda demais. Alguma coisa está acontecendo, o bicho tá morrendo. Deve ser algum zumbi aí com habilidade doida aí. Olha, eu usei a Boeing 7 na mesma hora que a outra ativou. Foi junto. 2 milhões e 700 mil, não sei se é muito nessa arena. Deve ser, porque os oponentes não saíram de 300. Ó, o cara usou de novo a Perupulta. A Perupulta nível 5, a minha também tá nível 5, tá bruta. Certo? Então, por enquanto, Perupulta melhor deck. Perupulta é Infinós. A via explosiva ajuda demais. E a Boeing 7 também está ajudando demais, tá? E a menta. Agora, isso aqui a gente nem usou, né? Nesse deck aqui, pelo menos. Tá, 2 milhões e 700 mil. Vamos ver mais decks se é melhor do que esse aqui. Mas em todos eles, eu vou manter a Boeing 7. Eu acho ela muito útil aqui. Se você tiver, coloca ela aí para usar. Vamos lá. Vamos continuar na classe de canhão. Esse vídeo vai ficar um pouco longo, tá, galera? Porque a gente vai testar muita coisa. Inclusive, no final, eu vou testar uma planta comprada, que é a bruxa avelã. Sei não, hein? Se pá, ela golei esse negócio todo aí. Ó, vamos lá. Gostei da perputa, 2.700, 2 milhões e 700. Agora eu vou tirar ela e vou usar mais uma planta de canhão. Só que essa aqui eu não vou usar, não. Custa 100, galera. Acho que nem vale a pena. Acho muito fraquinha. Melhor essa, né? Aqui é violenta. Atira por cima.
É bruta. Tem mais alguma outra? Vamos dar uma olhada. De canhão. Eu acho que dificilmente essa melancia vai ser melhor que a peruputa. Tem a maçã morteira comprada, né? A gente pode testar também uma comprada. Mas eu prezo por testar mais as não compradas. Aí no final do vídeo eu coloco algumas compradas pra vocês verem como é que é. Bom, o problema é que é o custo, né? Não precisa de girassol, né? Enfim. Faz aqui. E eu vou fazer você aqui. Agora não. Vou só dar o play mesmo. Vamos nessa. Não sei se vai funcionar não, hein, galera. Pelo menos fazer aquela pontuação que a outra fez. 2 milhões e 700. Não acho que vai fazer, não. Vamos lá. Preciso fazer pelo menos mais uma ali. Eu usei a Boeing 7, não era pra ter usado. Que gastei muita grana usando ela. Vem aqui. O palhaço ali vai passar, deixa passar. Eu acho que a gente não vai conseguir muita coisa não, hein? Tem que proteger o meio aqui, que é onde o perigo tá. Vou adiantar o tempo, porque eu acho que não deu muito certo. De início aqui eu já vi que tá meio cambaleante, né? Eu vou guardar essa menta, esse adubo pra usar na menta. Faz aqui, esse cara tá muito perto. Você usa a menta, carrega a menta. Vamos ver se agora dá uma pequena disparada na pontuação. A menta ajuda demais, vocês sabem disso, né? Usa de novo a menta. Agora comecei a colocar um monte de planta aí. Segura, carrega a menta. Espera sair, usa de novo. Boeing 7. Apareceu mais um adubo, carrega a menta. Vamos ver a pontuação. Eu acho que não vai chegar nem perto, né? Mas acho que a piruputa já fez uma pontuação interessante. 2 milhões e 700, quase 3 milhões. É muita coisa. Pelo que eu vi, é muita coisa pra essa arena. Deixa eu tirar essa Boeing 7 daqui. Colocar uma melancia. Joga pra trás. Mano, realmente a... A Boeing 7 aqui nessa arena tá muito boa, galera. Usa aí que tá boa. Até que a pontuação tá aumentando. 500 mil. Precisa de mais um adubo. R$ 600. Não vai dar pra ganhar, mas... O desempenho acabou aqui no final... Fez até mais pontos do que eu achei que faria, certo? Mas por enquanto, Peruputa é melhor. O cara fez um deck de explosão, né? Também temos que testar o deck de explosão. Aí, tá usando a Boeing 7, não é bobo não. Vamos lá. Agora, vamos usar uma vezinha a maçã morteiro, que é uma planta comprada. Aí depois a gente muda de classe, vai para as ervilhas e começa a testar a planta de ervilha. Vamos lá. Maçã morteiro da classe de canhão. Então a única coisa que eu vou fazer é tirar aqui a melancia e colocar a maçã morteiro. Tem esse aqui também que é de canhão. E mano, esse cara entraria no deck de peruputa, hein? Porque eu fiquei cheio de moeda no final, cheio de sol. E dá pra eu colocar encher disso aqui. Então depois te joga de novo com a peruputa, que é esse cara aqui no deck. Vamos lá. A maçã morteira eu acho meio lenta, ela é mais controle, ela não é muito dano. Ela é uma planta para você controlar mais o campo, para você não passar aperto, sabe? E na arena vocês sabem que você precisa de dano muito. Você precisa de... Ficou meio esquisito o que eu falei, né? Foi mal. Você precisa de causar muito dano. A verdade é essa.
A arena, o segredo é se matar rápido. E aqui ela é mais controle, ela controla mais o jogo. Não deixa o zumbi chegar perto, mas não causa tanto dano assim, entendeu? Vamos ver. Talvez eu esteja enganado e ela acabe com os zumbis aí na facilidade. Lançar a Boeing 7. Vou acelerar o tempo. Explode lá embaixo. Mais uma aqui em cima. Se tiver que passar, vai passar. Mas no meio não vão passar, vocês vão ver. No meio aqui eu não vou ter nenhuma ameaça aqui no meio. Porque a massa morteira é um controle muito grande. Te dá um controle da partida muito grande. Você não precisa se preocupar muito, sabe? Eu vou esperar, eu quero fazer a Boeing 7 aí, não a vinha. Boeing 7 demora um pouquinho pra carregar, brincadeira. Faz ela aqui em cima. Pega o adubo, acelera a menta. Faz a menta. Faz mais uma maçã. Olha como ela controla o tempo. Pô, mataram a maçã que tava ali, mano. Eu fiquei nervoso agora, hein. Lutei pra colocar uma maçã ali pra ter dinheiro pra colocar. Pessoal, vai e quebra. Coloca mais uma aqui. Ó, 185 mil. O controle é bem suave. Esse cara não vai sair daqui. Coitado. Vem aqui. Por enquanto tá de boa. 200 e poucos mil pontos. Como eu disse, a arena você ganha causando muito dano. E a massa morteira não é isso. Ela te dá a segurança. Ah, o que tá matando aqui é o danado do DJ lá, ó. Fica rodando o microfone. É chato esse cara, hein? Meu Deus do céu. Bom, dá pra ganhar se eu conseguir fazer umas coisinhas aqui. Pera aí. Explode aqui. Vou usar adubo na menta. Vou usar adubo na menta, vai. Tava quase carregado, mas vale a pena ainda. Agora eu uso adubo na maçã. Vira o jogo pra nós aí, maçã. Explode lá na frente. Isso. Dá pra ganhar, vamos lá. 339 contra 315. Explode lá na frente. GG, será? E o cara disparou. E ganhamos por 7 mil. Tá, por enquanto, pelo puto é melhor deck, certo? Vamos lá, tem um gato miando ali fora. Tá, já testamos aí a maioria das plantas canhão. Vamos passar agora para as ervilhas, certo? Vamos fazer uns testes nas ervilhas. Vamos lá, ganhei 20 cópias dela, estamos com 70. Vamos começar com Bulboliche, né? Bulboliche é violenta. É, amanhã eu vou comprar essa menta. A gente testa de novo esses decks, certo? Vou testar sem a menta que eu vou comprar amanhã, fazer um vídeo só pra isso. Vamos lá. Vamos ver. Eu não sei se vale a pena usar. Como é que é o nome? Eu esqueci. Dupla ervilha. Esqueci da dupla ervilha. Me segura. Tá, então eu vou tirar você. Eu vou tirar você. Eu vou ir primeiro de Bulboliche. Eu vou manter a vinha, vou manter a Boeing 7, é muito importante. Mas aí, mano. Já tem proteção. Depois eu vou testar tripervilha com o tronco. Nesse vídeo aqui, esse vídeo vai ficar longo. Não tem problema não, a gente testa um monte de coisa aí. Coloca, deixa eu ver, coloca isso aqui, vai. Esse pau até uso. Isso aqui vai ser muito importante. Isso é muito importante que você pode colocar ali. É uma planta extra num lugar só. Vamos lá. Enche de bulboliche. Vamos nessa. Não sei se vai funcionar. Sem zoeira. Até porque eu tô sem a menta. Comprar amanhã.
Compensa fazer isso aqui? Acho que compensa. E é esse carinha aí do... Esse carinha aqui, ó. Problemão pra nós, hein? É uma desvantagem dos decks de ervilha esse cara aqui, ó. O palhaço. Bobo da corte. É, a lentidão tá muito grande. Olha essa Bong 7, mano. Olha isso. Preciso fazer Bulbolish lá em cima. Mas tá fazendo pontuação interessante, hein? Tô vendo essa bola bater em um monte de lugar aí, ó. Joga pra trás. Produção de sol não tá tão boa. Tá vendo, ó, jogando de volta. Nossa, ele joga de volta e a bola quica, velho. E bate em todas as plantas e acaba com as plantas tudo. Tá aí uma desvantagem. Tem que explodir esse cara, velho. Quando eu ver esse cara, eu já tenho que matar ele. Ele não leva dano de ervilha. O que é muito ruim. Tô indo meio lento aqui, porque... Tem que ser, né? Tô no início. Lá vem ele de novo. Pela mola. Levou mais duas. Ih, não dá não, velho. Eu acho que deck de ervilha... Não vai ser a melhor opção, hein? Por causa desse cara. Vamos usar um adubo aqui, vai. Nossa, olha essa violência. Levou tudo, mano. Usei um adubo só, levou tudo. Pô, mas aquele carinha ali atrapalhou uma estratégia. E não foi mal, mano. Bulbolish, acho que vai até melhor que isso. Bem melhor que isso, porque... Com todas as dificuldades... Ele ainda fez esse estrago todo. 400 mil pontos. 500 mil pontos. Eu não descarto o Bulbolish aí. O problema é o Bogo da Corte. Tivemos várias dificuldades aqui. Com ele. Olha ele na frente ali, ó. E é resistente danado, hein? Olha, galera, não foi, né? 100%. Eu não consegui usar 100% do Bulbolish. Mesmo assim, fizemos quase 1 milhão de pontos. Tá? Vale a pena você usar ele algumas vezes aí. Só que é o seguinte. O Bobo da Corte é um problemão. É um baita problema que a Peruputa não tem. Isso aí já é uma vantagem para a Peruputa. É, 700 mil pontos que ele fez. Dá até para fazer mais. Se o Bobo da Corte não tivesse atrapalhado nós. É, vamos tentar uma... Tripervilha? Acho que disparervilha é cara. Ainda tem que pôr os troncos, então vai ficar mais caro ainda. Vamos tirar o Bulbolish e esse carinha. Vamos colocar o tronco e uma tripervilha. Vamos ver. Eu acho que a Peruputa vai ser realmente... Vou colocar aqui, vai. Vou apelar muito não. Peruputa vai ser a grande vantagem, mano. Sem zoeira. Porque o Bobo da Corte devolve também aqui, né? A bola de fogo, não é isso? Eu acho que ele devolve também. Olha lá, quer ver o Bobo da Corte lá em cima, ó. Dá pra trás. Vamos ver se ele devolve. Ele tá meio cabisbaixo. Explode ele aí, vamos evitar o problema, né? Esses zumbis estão muito resistentes, velho. Esse Indiana Jones é mó chato. Explodiu meu negócio ali, ó. Eu preciso de mais tripervilha. Tá. O problema aqui é que... O ponto tá baixo. Eu preciso de sol. Tô produzindo pouco sol.
Mas na Perupulta lá, com pouco sol, a gente fez um estrago bruto, né? E eu acho que dá pra fazer ainda mais com a trepadeira. É muito lento aqui, né? E já invadiram. É, aqui vamos adiantar. Acho que não compensa nem a gente continuar. Vamos nos render aqui. Que já não deu muito certo. Fez um deck ali de explosão, né? Beleza, vamos lá. Tá, alguma outra ervilha? Eu acho que a ervilha não vai ser tão boa aqui por enquanto. Esse bobo da corte me desanimou um pouco com relação às ervilhas. Deixa eu dar uma olhada aqui. Dispara ervilha, não, nem dá pra cogitar, né? Dupla ervilha. Não sei não, hein? Essa aqui, talvez. Só que eu sempre penso no bobo da corte ali, pô. Não dá nada esse cara. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que eu vou deixar a ervilha pra lá. Eu gostei do desempenho da Perupulta, achei bem forte. Vamos fazer o seguinte. Agora eu vou testar essa planta, que eu falei que eu ia testar. E depois, no final do vídeo, vamos fazer o deck da Perupulta com a trepadeira aqui, da mesma classe dela. Acho que vai ficar bruto. Vamos usar aqui pra ver se a bruxa Avelã faz alguma coisa. Não sei. Vou colocar qualquer coisa aqui, coloca Soprobola mesmo. E vamos lá. Vamos encher de bruxa avelã. Pra gente ver se ela dá conta. Vamos nessa. Depois a gente vai fazer. Vai ser o último deck do vídeo. Perupulta ela bruta. Eu quero fazer mais dela. Joga para trás, quebra as covas. Interessante. Estamos mantendo um controle mais ou menos ali, né? Tira esse palhaço daí. O problema é que ela não destrói as covas, né, mano? E quando não destrói a cova, o que acontece? Ela não consegue transformar o bichinho dela lá. Vai ser o Soprobola, trava todo mundo aí. Joga pra trás. Boa, adubo, tá precisando disso. Esse adubo, eu vou esperar um pouco. Que eu vou usar pra carregar essa planta. Estamos fazendo uma pontuaçãozinha. Aqui embaixo tá perigoso, morreu. Na verdade eu vou usar adubo nela mesmo, vai. Se vira. Não sei se fez muita coisa, mas enfim. Acelera o tempo. Mais uma Boeing 7. A explosão tá ajudando demais, tá galera? Explosão da vinha está ajudando muito. Vou esperar para carregar aquele ali, ó. Faço uma, carrego e faço a outra. Carrego e faço mais uma. Ó, 600 mil pontos. Carrego, faço mais uma. Vou fazer aqui por causa desses indiana. E não pegou nenhum não, hein? Mas transformou. Tá. Por enquanto tá de boa. Vem aqui, vem aqui. Tá quase carregando uma. Então vou esperar um pouco. Faz aqui. Carrega. Faz aqui. Carrega de novo. E faz aqui. É, ameaça a gente não sente, né, praticamente.
Tava tudo é quando eu uso a soprobola. Fica bruta. Usa aqui. Ó, passamos de 1 milhão. Mas uma coisa certa, galera. Coloca Boeing 7 no seu deck aí. Dá um jeito de pôr. Porque é importantíssima ela. 1 milhão e 200 mil. Vamos lá pro último deck. Que vai ser aquele da Peruputa, que deu muito certo. Com a Trepadeira, certo? Eu acho que ele vai ser o melhor aí pro início aqui. Se você tiver um deck bruto aí, comenta aí que eu posso fazer o teste dele. Amanhã nós vamos comprar a menta das ervilhas. Aí a gente pode testar melhor os decks de ervilha amanhã também. Junto com a menta, né? Tira isso, tira isso. Aí eu vou com isso. Vou com Peruputa. Aí aqui que é o problema, né? Tirar alguma coisa. Tem que vai sobrar para Infinós. Eu não sei se é uma boa fazer isso, mas vamos lá. Enche de Peruputa. Vamos nessa. Espera um pouco. Indiana Jones vai aparecer, não vai? Acho que ele sempre vem no início. Vou usar aqui já. Em você aqui. Eu acho que eu vou deixar 3 carreiras. Não vou fazer mais do que 3 não. Porque senão vai ficar muito ofensivo. Aqui embaixo já quase pegou. Vou usar mais a trepadeira ali, ó. Aceleramento, usa. E dá muito adubo, velho. Então você usa a menta toda hora. Que é muito importante. Inclusive eu tenho mais grana pra gastar e não tô gastando, né? Faz aqui. Olha o problema. Comeu a Peruputa aqui. Acelera a menta. Já passamos de 1 milhão de pontos. Tem você aqui. Explode. Cadê a Boeing 7? Demora a carregar, brincadeira. Tô precisando de você, Boeing 7. Acorda aí, filho. Dá um jeito. Acelera a menta. Usa de novo. Vou pra trás. Ó, 2 milhões. Eu posso até colocar mais peruputo ali na frente, mas vai ficar muito ofensivo. Eu vou perder planta. E lá em cima já passou. Danados, né? São os danados. Mas a gente tá no controle ainda. Faz peruputa lá em cima. Acelera a menta. Usa de novo. Boeing 7. Explode aqui no meio. Ó, 2 milhões e 900. Já fizemos mais pontos do que aquela hora. Aquela hora foi 2 milhões e 700, não é isso? Milhões. Usa menta. Vem você aqui. Menta de novo. Boeing 7. E a gente tá disparando, hein? Será que chegar a 5 milhões? Será? Tá travando tudo, mano. PC não aguenta. Eu tô com um adubo ali. Vou usar um adubo aqui, vai. Na peruputa mesmo. Tem muita coisa aparecendo na tela. Eu fico perdido. É, 5 milhões, hein. Bom, acho que esse aqui é o meu melhor deck por enquanto.
testamos algumas plantas, então o vídeo vai ficar gigante. Já tá gigante, mas enfim, tá bom. Sempre no início da arena é assim. É bom que a gente testa muita coisa. Bom, esse foi o meu melhor deck. Fizemos 5.206.000. Certo? Boa pontuação, né? Eu acho que é isso, galera. Top de linha. Nova arena. Amanhã, vídeo comprando a menta. Certo? Mais 50 cristais, ok? Vídeo comprando a menta. Essa menta aqui. Certo? E a gente vai fazer mais decks amanhã de Dispar Ervilha. Só que, sinceramente, me desanima um pouco aquele bobo da corte lá. Me desanima um pouco. Que, né, vai voltar tudo. Enfim. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Arena top de linha. Sempre que tiver um torneio novo, eu vou fazer vídeo. Tipo, daqui a 6 dias, teremos esse torneio. Eu vou fazer vídeo desse torneio, certo? Bom, espero que vocês tenham gostado. Se puder deixar o like, muito obrigado. E até o próximo vídeo.